para encontrá-la. Mas quando se viam, ficavam no mínimo a 5 metros de distância. Nem um centímetro a mais ou a menos. Exatos 5 metros. Sempre. Uma cerca os separava. Ela sorria de um lado, ele do outro. Uma cerca os separava. Ele deixava uma flor na cerca. Ela ia buscar. Uma cerca os separava. Ela deixava o seu perfume na cerca. Ele ia buscar. Ele ia buscar. Eram tímidos como o caramujo. Precaviam-se. Se chegassem mais perto, Deus sabe o que aconteceria. Tinha alguma coisa no amor deles que não devia acontecer. Mas aconteceu. Por meses, anos, eles e a cerca. Ele deixava um beijo na madeira do cercado. Ela colhia. Foram se estreitando, chocando sua intimidade. Confiavam um no outro, que nem a terra na chuva. Ele deixava sangue no arame da cerca. Ela ia enxugar. Às vezes, podia demorar um mês para se ver. Ela deixava um pedaço de chita do vestido. Ele amarrava na enxada. Era lavrador do nordeste do país. Reino de areia e sebo. Era honesto, forte, de pele marcada. Não dá para saber a idade. Eram como rochas velhas, secando na espera. Sua cultura era o sol. Sua família era o sol. Ele deixava a cuia. Ela colocava cuscuz. Ele comia sorrindo. Ele devolvia a cuia e ela ia buscar. E descobriram um furo na cerca. Incertos fingiram não vê-lo. Era um buraco enorme no sertão. Fingiram por uma semana, 2,
Um mês. Mas o buraco crescia, como querendo se exibir, amostrado. E a cada vez que voltavam, ele estava maior. A dúvida. E se ele tocasse nela? E se ela aceitasse ele? Às vezes, é preciso muita coragem para dar um passo. Naquela manhã, ela foi sozinha. Pôs-se em frente ao buraco. Tomou coragem e cruzou! Acalmou-se aos poucos. Respirou. Deu um passo. 2. Parecia um astronauta movimentando-se pela primeira vez na Lua. O ar é o mesmo. O sol é o mesmo. Mas o coração. O coração era outro. Uma criança brincando onde não devia. Trelosa. O que ela não sabia era que ele estava lá, olhando, boquiaberto por detrás do arbusto. Ela dançava, ela grunhia, ela sujava-se de terra. Ele sorria. Quando se perceberam, paralisaram. Mas muito tempo. Ele ultrapassou o limite dos 5 metros. Aos poucos, alcançou o hálito nervoso dela. Talvez 45 centímetros. Atravessaram! Correram de tanta euforia e medo, levantando uma nuvem de poeira por onde passavam. Uma nuvem como há muito o Nordeste não via. Fugiram para longe. Pensaram, chegariam no mar de tanto passo. Chegariam, se tivesse percorrido esse tanto de chão para o outro lado. Avecharam-se no passo, com medo de mudar de ideia. Um medo deu pressa.
As lágrimas dela tentavam marcar no chão um caminho de volta. Num determinado ponto, deram-se as mãos e tranquilizaram-se. Perfurar o Brasil mais fundo, desmontar dos pés no meio da seca, e pensaram que não devia existir um lugar mais árido que aquele. Mas o Nordeste surpreende a gente. Vai ter sempre uma raiz mais murcha ou um filho mais moribundo. O peito afava de contentamento e pavor. Era como se inspirassem alegria e expirassem receio. Uma pausa de um silêncio pesado. Desviavam olhares cabisbaixos. Não queriam mostrar a dúvida percorrendo dentro dos seus olhos. Pior, não queriam ver nos olhos do outro a dúvida. Voltar? Mesmo se quisessem, não saberiam como. As pegadas úmidas nem mais existiam. Foram sorvidas com força por aquela terra saudosa de água. O sol tá queimando a minha cabeça. O sol tá comendo todo o meu juízo. O sol tá brilhando bem mais que preciso. O sol já lhes roubaram o senso, o tino. Deitar os corpos na sombra de um mandacaru, na margem do que fora o riacho. A razão já se afogava com o sol a pino. Quando uma mulher se desenhava longe, feito miragem, ela veio lenta, feito a justiça. Aproximou-se
falava com eles, mas eles não entendiam uma só palavra. Algo morno crescia na alma. Era um vapor no forno, no berço, na forma de um afeto. Estavam à beira de um desmaio. No lugar das palavras, só conseguiam escutar os sons das águas da sua boca. Tudo soava barreiros cheios, açude vazando, água na calha. Os sons dela eram todos molhados. Ela falava como um rio, aquosa. Foi essa mulher quem o salvou. Levou-os ao povoado e tratou de acomodá-los. Um pouco de jabá, sombra, água barrenta e recobrar o prumo. Lá, eles plantaram a vida. Construíram um casebre. Cercaram de arame por fora, mas para se prender por dentro. Não queriam conhecer os outros antes de saberem de si. Até então, nada do que se permite a marido e mulher. A carne é um compromisso mais definitivo. Passou essa cerca, o gado é marcado. E a noite foi ficando mais clara que o dia. E os olhos não se prendiam de um abraço de jeito maneira. Mas eles foram se conhecendo aos poucos. Ela começou pelo seu rosto, os cabelos dele, cabeleira escura, cabocla, filho de índio brabo, devia de pesar na mão, devia de quebrar pente fraco. Já ele fez um percurso inverso, pois usou nos cambitos da moça umas canelas finas, mas bronzeadas, que lhes agradava o sentido. E assim se sucedeu a malevolente investigação. Ela descendo os olhos, ele subindo a vista. Ela admirava. Era a dentição dele. Perfeitinha. Os dentes que faltavam em cima, ele tinha embaixo. E vice-versa. De modo que quando ele sorria, os dentes se encaixavam num sorriso de uma fileira só, mas sem buraco. Mas sorria bonito ele. Ouvia-se uma pele rachando na outra, acostumando-se um ao outro, deixando o tempo passar. Uma semana depois, eles se tocaram. Antes disso, só as mãos, no meio da correria. Um dia, ela se cobriu embaixo do lençol. Ele apagou o candeeiro. Por anos,
Esse foi o sinal, o código. Sumir-se embaixo do lençol, apagar a luz com a escuridão. E ele apagou muito aquele pavio. Como marido e mulher, viveram por 22 anos. Até hoje. Morto, ainda vestido para o trabalho, ele descansava sob a beira da cama. Os candeeiros velavam o corpo, resguardando a sua imagem. As vizinhas foram adentrando, vinham fazer quarto pro morto, já cantavam em suas casas e traziam seus cantos no suspiro da noite. Todas empregavam as melhores palavras de um parco vocabulário para defini-lo. Da mais alta estima, elegante como Jesus, pareia de anjo, íntegro como a rocha, era o mais elaborado do seu idioma. O resto era oração e cântico. Uma vizinha sentenciou triste: ele desapareceu a ela. Era um casal benquisto, trabalhadores, sem filhos, discretos, pouco festivos. Nem seus nomes eram conhecidos. Seu Zé, Dona Maria, assim chamavam eles. Quieta, a noite parecia uma pergunta difícil.
A sala povoou de mosquito e de mulher. Nunca tão farta, nem de um nem de outro. Os homens explodiam seus sentimentos em rojões. Segredavam as estrelas, saudades e estima. Desenhavam lágrimas de luz no céu. O padre estava a caminho para a extremoção. Amuada e com fome, a viúva remendava o terno puído para o enterro, o que deveria vestir no casamento. Alguém lhe trouxe um pedaço de cuscuz com leite. Estacionou a agulha e linha e comeu. Construiu uma figura triste. Do nada, irrompeu numa careta grotesca e chorou. É muito triste ver uma mulher comendo e chorando. Ainda mais viúva. Comeu até a última gota. Levantou-se e caminhou em direção a Jesus. A vela apagou-se. Só se via luz no coração de Cristo. Deus. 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 Jogaria terra sobre o morto. Murmurando. Pedia força para fazê-lo. Um cortejo entornou na cama o corpo. Cabisbaixos, retiraram-se. O silêncio. Um silêncio que esfriava o sangue e que parecia nunca mais ir embora. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave, quer vestir, Lucia? Ou quer que nós ajude? Não. Pode trocar. Um minuto depois, deixou escapar.
que via Tevaldo nu. Revelou, como se nem ela mesma quisesse ouvir aquela confissão. Fechava os olhos quando ele me machucava. Se for para ter que trocar, eu vou ter que apagar o candeeiro. Aí vai dar uma trabalheira da gota serena. À noite, no breu, através de um lençol, desconhecia aquele corpo. Revelou, roxa de vergonha. E era a primeira vez que ela falava com alguém mais que 2 sentenças. Pediu que ficasse. De costas, instrumentalizou-as com um terno, recolhida. Como se houvesse alguma indecência em ver o marido nu. As velhinhas vestideiras começaram a descascá-lo com técnica e indisfarçável contentamento. Quanta virtude, meu amor! Quem viu já conhece, mas quem não viu não sabe o que é. Vamos, comadre. Veste essa mortalha. Quem mandou foi Deus. Quem mandou vestir foi a mãe de Deus. Amarra esse cordão. Quem mandou foi Deus. Quem mandou amarrar foi a mãe de Deus. Calça essa meia. Quem mandou foi Deus. Quem mandou calça? Oxe, cadê a trouxa? De costas, a viúva se perguntava: que trouxa? Tenha calma, mulher. Espie melhor, procure direito. Às vezes é preciso estimular pro bichinho florescer. Mulher, ou eu perdi minha vista de vez ou a piroca dele é do tamanho de um cabelo de sapo. Calma, comadre, calma. Cadê a bilola? A bilunga? O pororó? A macaxeira? A pomba? O pênis? O maranhão? O cri? Ali? Não, não tá, comadre. Isso aqui é uma teta. Fala-me, Deus, Nossa Senhora, é uma buceta. É mulher! É mulher! O marido dela é fêmea! O marido dela é fêmea! O marido dela é fêmea! Posso me virar? Súbito, uma multidão fez fila na porta do quarto. Uma mulher, despida sobre a cama, e outra de costas olhando o retrato de Jesus. A viúva não entendia nada. Não entendia a morte. Não entendia a homem.
Naquele momento, ela só entendia a perda. Incrédulos, alguns faziam o sinal da cruz e outros se penduravam na janela para procurar atentos pelo peru. Já havia quem tomasse partido dela. Foi enganada, coitadinha. A sem vergonha iludiu a bichinha. E outros mais radicais. Elas vieram, foi fugida para trazer safadeza aqui para nossa terra. Facções se formavam e a notícia galopava. Nisso, o padre chegou. E foi direto cobrir o defunto, ou melhor, a defunta. Expulsou a todos. Trancou-se mais ela. Ressuscitou o candeeiro. Tentou várias vezes tomar coragem para dizer algo ponderado. Começou. Você dormiu com uma mulher. Não, seu padre. Eu dormi com o Etevaldo e nunca que gostei. Dormimos juntos porque ele me prometeu casamento. Olha, se o senhor quiser, eu me caso com ele mesmo morto, o vestido tô ainda ali guardado. Não é ele, mocinha. É ela. Não. Etevaldo. Reza a ele. Padre, bença. Ele é devoto de Santo Antônio, temente a Deus. Dê descanso à sua alma. Posso. Todo mundo viu que eu vi que ele era mulher. Morreu em pecado escuro. Tenho que consultar o bispo na capital. Reze por ele, padre. Etevaldo! Etevaldo! Vou rezar é por você, Etevaldo. Etevaldo. Já enterrei gente que nem você e ela, minha filha. Se tivesse chegado antes, a gente poderia ter resolvido de outra maneira. Gente que morreu, enterrei, mas que morreu fazendo menos barulho. Todo mundo já sabe que eu já sei que ela é mulher. Minha filha, você o ama? Você quer isso não? Só queria ter ido mais ele.
estatelada no chão, viu o padre sair da casa. A casa estava vazia agora, escura. Levantou-se a custo, ressuscitou o candeeiro, cobriu-lhe o marido, sem investigar-lhe a nudez. Incomodou-a estar só. Queria cantar para ouvir alguém. Sabia se Jesus estava com ela ou não. Tinha Deus como uma certeza, mas às vezes achava que ele podia aparecer, tomar um café, enrolar um fumo, ficar mais íntimo. Gritos rodeavam a casa. Beelzebub! Filha do demo! Molesta da peste! O delegado apiou na porta dela. Disparou 3 tiros para tanger o gado revolto. Mugiram-se contrafeitos, mas diminuíram-se por dentro da moita. Entrou chutando a porta. Arrastava-se e trazia uma nuvem de mosquito em torno do seu cheiro. Nem olhou de fundo. A senhora provocou uma confusão arretada nos arredores. A quem eu sou? Me conhece, não? Eu sou o delegado. Vinhanando Coronel Heráclito. Conhece ele? Não. Conhece, sim. Trabalhou nas terras dele. Foi ele que lhe deu sustento. Disse aqui nunca que a senhora pegou bolsa. Uns até desconfiavam, mas achavam que a gala do seu marido era rala. O coronel não gostou dessa brincadeira, não. Mandou vir ver de perto essa sem vergonhice. A senhora sabe, né? Que findando o enterro, vai presa. Isso depois de arrumar um lugar para enterrar seu macho. O coronel disse que nas terras dele não se enterra, não. Vocês são que nem as quengas, as raparigas, as catraias, as sapurigas, que são tudo enterradas longe, no centro, na bem esquecida. Aqui só esterco bom. E vocês pedem adubo estragado.
terra aqui. Erva daninha nasce. E não é que é mulher mesmo, mas é feia, feito macho. Tu ainda cuidou bem dessa mulher. Tá, vô, que nem filho de ladrão quando o pai tá solto. E tu não sabia que o coronel não gosta dessa esfregação de fêmea com fêmea, sua saboeira safada? Amanhã, na delegacia, tu vai conhecer macho, pra nunca mais tu se confundir. E pra ninguém mais se confundir, pra todo mundo saber qual é a tua raça. Coronel quer lhe marcar a cara, que nem faz com as vacas do rebelde. Ela se sentia um prato de comida estragada. Uma carniça. Uma doença. Uma gota. Um cancro. Um poço. Suja. Suja. Imunda. E não entendia o porquê. Não tinha cabeça para entendimentos. Se pudesse, falaria no ouvido de Deus. Cantou sua fé com devoção sincera. Que dá no mesmo. Olhe, música e Deus, ninguém vê. Fé, ninguém toca, nem ouve. Mas eu juro, havia cada centímetro de Jesus na voz dela.